Aquela mal assombrada. Lá do carrasco. Aquela casa, o povo vê coisa. Ela é mal assombrada mesmo. Já houve muita coisa aqui nesse lugar. Lá. Dá pra ver mais ou menos o telhado dela. O sol é matando. Lá. Lá está ela. Eu quero trazer, diz a lenda, mas não é lenda não. São fatos reais que aconteceram lá naquela casa. Muita gente fala sobre isso. Sobre o que acontece naquela casa ali. Quem morou lá diz.